Moisés. Hoje a aplicação é para uma empresa. Tamo indo. E o carro. Uhul. Ilha do Mato é o nosso primeiro passeio. Forte dos Andradas é o Exército Brasileiro, aonde os presidentes ficam quando vem aqui pro Guarujá, ó. Hoje nós estamos aqui na Praia do Moisés. A gente vai fazer uma aplicação para uma empresa e vão vir algumas pessoas aqui para a gente andar de stand-up. Tem algumas pessoas que vão ficar lá no Guaiúba. E a gente acabou de chegar aqui, ó. Olha a praia. Só nossa. Muito bom. Lugar lindo, abençoado. Agora no Moisés esperando a galera chegar. Pelo visto eles, a primeira leva está chegando. O carro vai trazer aqui. Vamos ver. Thank you.
já acabou. A gente está voltando para a praia do Guaiúba. Então, o último pessoal está aqui. Vamos dar uma olhadinha no trajeto de volta. Olha o exército.